Nesse vídeo quero dar duas dicas importantes em Manaus na hora de comer, lugares que você precisa visitar. Antes, convido você a se inscrever no canal, aperte no sininho para receber as nossas atualizações. Curta esse vídeo, não esqueça, o canal tem o objetivo de estimular o turismo na Amazônia. Sabe que Manaus é uma cidade que apresenta uma verdadeira fartura de pescado. As feiras expõem toda a riqueza proveniente das águas, especialmente do Rio Amazonas. Aliás, vale a pena você conhecer as feiras de Manaus. Mas é nos restaurantes que os peixes ganham ainda mais valor. E aí fomos convidados pela chefe de cozinha Débora Valente para conhecer o restaurante O Pescador. Quem pretende vir para Manaus à procura de uma gastronomia típica, regional, de raiz, quer comer aquele peixe fresquinho, eu indico a peixaria regional O Pescador. Por que O Pescador? Porque aqui você encontra peixe fresco, peixe daqui nosso, que o manauara come na sua mesa no dia a dia. Você vai comer aquela matrinchã assada de brasa, que é como nós comemos no nosso dia a dia. Mas para quem quer um prato mais requintado, mais gourmet, vai pedir uma panqueca de pirarucu defumado com velouté de Tucumã. Nós temos um ambiente super agradável, climatizado, seguro, bem localizado, perto do centro da cidade e além de ter todas essas iguarias. O ambiente do restaurante é super agradável, além da recepção da chefe de cozinha Joelma Farias, que fala sobre o conceito da casa. Quando você vem para o Pescador, tu vais encontrar aquele peixe que a tua avó fazia, tu vai sentir o mesmo tempero, porque nós procuramos usar aqui os produtos mais naturais possíveis, sem agregar muita coisa, sem agregar outros ingredientes, nós queremos assim o regional. Tanto que o nome da nossa peixaria é O Pescador, Peixaria Regional. Mas quando os pratos são servidos, que a rendição acontece. E a explicação sobre os pratos despertam o paladar. Bom, nós estamos apresentando para degustação de vocês a nossa tradicional matrinchã recheada sem espinha. Esse é um prato tradicionalíssimo da culinária manauara, culinária amazonense, culinária do norte, recheada com uma farofa de banana pacovã, uma banana que a gente só encontra aqui na região norte, e farinha uarini, que também é uma farinha que nós só encontramos aqui no Amazonas, que ela é feita no município chamado Uarini. Ele é um prato tradicionalíssimo e servido sem espinha, né? Apresentei para vocês também a panqueca de pirarucu. É uma panqueca feita com massa de tucumã, recheada com o nosso pirarucu, que é seco, e servido com o molho também do tucumã. É uma criação nossa, é um prato muito saboroso, um prato leve, um prato único que você come sem nenhum outro acompanhamento, porque ele já casa ali tudo o que você necessita. E temos também o pirarucu caboquinho. O pirarucu caboquinho é uma criação nossa também, é um filé de pirarucu que foi recheado com banana pacovã e queijo coalho, empanado na farinha uarini e frito por imersão. É um prato bem saboroso, um prato nutritivo que agrada muito aos nossos clientes. Pela parte da tarde, fomos até o mercado municipal. À tarde é mais tranquilo, pouco lembrando do movimento pela parte da manhã, quando o trânsito de pessoas é muito maior. Os turistas são os maiores frequentadores. À tarde, o momento fica propício para experimentar os sabores do coreto do chefe, que é comandado pelo chefe Cláudio Procópio, que veio de longe e se identificou com a vida em Manaus. Minha vinda para Amazonas foi interessante, que eu estava na Bahia, numa rede de hotéis, e o gerente da Bahia veio inaugurar o primeiro hotel navio daqui, o primeiro hotel navio 5 estrelas, e nos convidou para vir. Então chegamos aqui há 12 anos atrás, fiquei no navio 9 anos e 8 meses como chefe executivo, é um navio 5 estrelas. Bom, o conceito do coreto do chefe é um conceito como tem um banner ali, depois que você pode até fazer uma tomada, chama-se comida raiz de gourmet. Nós servimos aqui desde o caboclo daqui, né, da terra, um jaraqui frito, um pacu frito, com um baião de dois, uma farofinha, e servimos também um peixe, podemos dizer assim, mais sofisticado, como pirarucu defumado. Essa farofa da Eliane Procópio, ela faz muito sucesso, né? As pessoas gostam mesmo, quando comem aí a farofa, gostam. E o
resto é x-caboquinho, né? É, aí o resto você tem aqui um x-caboquinho, que é um sanduíche local, né? Tem uma tapioca com queijo e tucumã, tá? E café com leite, né? Servimos também a jarra na hora. Como fomos trazidos pela chefe Débora Valente, ela fala sobre o que chama a atenção na casa. E por que eu trouxe vocês aqui? Porque você já passeou pela cidade a pé. Você já conheceu o mercado do peixe, da banana, da fruta, da carne. Já conheceu o Adolfo Lisboa. Já comprou as suas lembranças. Já fez tudo o que precisava fazer. E agora você precisa comer. E vai fazer aquele lanche regional que você precisa conhecer, que só tem aqui no mercado Adolfo Lisboa, no Coreto do Chefe. Lembrando que é importante, quando o turista chegar aqui em Manaus, ele se sentir seguro. E aqui nessa imediação tem muita segurança.